Aísa, vai aparecer na TV. Ah, é a TV animal. Não, eu tô filmando. Ui, é diferente. Eu tô filmando. Pode se mexer. Tô sem graça. Wolverine. Quando que é o corte aí? Quando que é o corte aí? Tá aparecendo na TV. Ô mulher. Opa, manda um alô pra Fabiana. Alô. Ih, mas tô filmando você, ô. Horrorosa. Ah!